como vai? Estamos aqui em Barra Grande, Península de Maraú, no segundo Eco Surf Treino, com os apoios e patrocínios principais Maresia, Tent Beach, Açaí Roots, Aspen, Associação de Surf da Península de Maraú. Nesse primeiro dia, hoje sábado, dia 21, estamos fazendo a limpeza, a coleta seletiva nas praias, reunimos cerca de 40 garotos. Eles têm 5 pontos para poder retirar de lixo nas praias. São os principais problemas hoje: bituca de cigarro, garrafa pet, latinha de refrigerante, latinha de cerveja, saco plástico e papelão. O pessoal, os turistas vêm, acabam deixando nas praias, muitas vezes nós mesmos acabamos sujando. Nossa, eu sempre veraneio aqui, mas nunca tinha participado de uma coleta de lixo. Eu achei super legal, super educativo, sabe? Porque a praia tá muito suja, então a gente foi recolhendo e foi vendo o que realmente suja a praia. Muito cigarro, muito canudo, muito pedaço de picolé, muita pet. Então foi bem legal, assim, pra gente aprender a não sujar mais a praia, sabe? Essas coisas.